Dragões, bem-vindos a mais um vídeo de mangás. Eu me chamo Fernando e hoje nós vamos falar de Battle Angel Alita Last Order, publicação da editora JBC, material que está saindo no mesmo formato da série original Alita, que foi concluída em 4 volumes pela editora JBC. Eu estava na dúvida se eu iria comprar essa publicação. Eu gostei da série original, ela foi resenhada aqui no canal Central Laquês. Eu assisti o filme da Alita também nos cinemas, achei bem bacana o trabalho que o James Cameron fez com essa adaptação do mangá para os cinemas, uma história legal mesmo. E aqui nós temos uma continuação que vai contar com 12 volumes nesse mesmo formato, ainda que haja uma certa variação de páginas de um volume para o outro. É uma publicação que conta com capa cartonada, tem as primeiras páginas aqui coloridas, o papel é o Lux Screen, pouco mais aí do que 330 páginas, ao preço de R$42,90, mas dá para você achar com desconto. Eu vou deixar o link na descrição. Mangá que é escrito por Ukito Kishiro. Galera, aqui nós temos uma continuação direta dos eventos que acontecem no último e quarto volume da série original Battle Angel Alita. Nós temos o Dr. Nova, que acabou sendo derrotado pela Alita, que também teve o seu corpo totalmente destruído, ou quase isso. Nessa continuação, mais uma vez, os destroços do corpo da Alita são recuperados, principalmente o seu cérebro, e ela é remontada com células imágenes, que basicamente tornam ela ainda mais poderosa do que ela era. E novamente nós temos um outro personagem que deu as caras na série original. Você que acompanha ou que leu a história sabe mais ou menos quem pode ser. E aqui nós temos uma trama em que é revelado para toda a população de Zalém que as pessoas, quando atingem a idade de 19 anos, os seus cérebros são retirados e substituídos por chips. Isso causa uma grande revolta, uma revolução. Muita coisa é destruída naquela cidade que paira sobre a cidade da Sucata ali, onde fica o restolho da população. Zalém ali seria o melhor, né? A elite. Só que tá uma bagunça lá em cima e cabe a Alita confrontar quem acabou montando ela novamente. Existem outros monstros, um outro cientista que é muito inteligente, só que o cara é bem do mal, ele não mede consequências para atingir os seus fins. Então é um personagem bem interessante. E aqui nós temos uma publicação que segue aquele ritmo narrativo mais frenético que a gente viu na série original. Os desenhos são muito bons, as cenas de ação, elas são realmente muito épicas. É um trabalho artístico assim de destaque desse mangá aqui, Battle Angel Alita. Bom, galera, que nota que eu dou para essa continuação aqui? Eu dou uma nota entre 8 e 8,5, uma publicação que eu acho que vale a pena, eu me cocei, né? Vale a pena acompanhar, eu fiquei na dúvida e tal, são 12 volumes, o preço não é muito barato. Eu vou comprar essa publicação a conta gotas conforme chegue em promoção na Amazon. Daí eu vou realmente demorar um pouquinho para fazer as resenhas dos volumes que vão se seguir. Então é isso daí, galera, um abraço para todos vocês e fui!